Olá, seja muitíssimo bem-vindo a esse treinamento de vendas de varejo. Meu nome é Daniel e eu me sinto lisonjeado de estar na tua presença mais uma vez. É bem provável que você já tenha assistido meu treinamento de vendas de alto impacto, que é aquela venda onde o cliente espera por nós, ou seja, a gente vai até o cliente, é uma venda ativa, né? Esse daqui não, esse aqui é um módulo de vendas direcionado àquela venda onde eu recebo o cliente, uma venda receptiva. Então a diferença é que agora eu passo a esperar o meu cliente e eu não preciso ficar me matando para prospectar o cliente. É uma venda um pouco mais arrojada no aspecto de atendimento, né? O outro foco maior era em captar esse cliente. Agora não, nós entendemos que o cliente já chegou até nós e agora o nosso objetivo é converter esse prospect, esse visitante, em um cliente, ok? Então eu estou muito feliz em estar aqui com você, em poder transferir humildemente, né, esse conhecimento para você, onde eu tenho certeza absoluta que você sairá desse treinamento melhor do que você entrou. Você vai aumentar a tua conversão, você vai entender como aumentar o teu ticket médio, você vai entender como aumentar o seu faturamento, enfim, como você ser um vendedor acima da média. Esse é o nosso maior objetivo aqui, combinado? Então eu te vejo lá dentro do treinamento, onde eu pretendo te entregar essas técnicas e melhorar a tua performance. Beijo no teu coração e até daqui a pouco.